Atenção os atletas Renato Castro e Marcos Túlio. Marrom, peso pena, comparecer à área E. Renato Castro e Marcos Túlio, comparecer à área E. Atenção para a chamada para o atleta Thiago Pinheiro. Pluma marrom adulto, Nova União Campos. Thiago Pinheiro, comparecer à balança. Atenção para a chamada para o atleta Thiago Pinheiro, Nova União Campos. Pluma marrom, comparecer à balança, o WO. Atenção, atleta Rubens Padua, você tem um minuto para sua luta na área A. Rubens Padua, da equipe Marcos Paulo. Atenção, Rubens Padua, WO.